why you left him, but this answer begs that question. Too blind to see tomorrow, too broke to beg or borrow. Young and stupid, left wide open, hearts are wasted, lives are broken. Salve, rapaziada do YouTube, Ricardo Todd na área. Nossa, até falei meio errado agora. Essa batalha Never Used da semana das batalhas número 1, que na verdade tá mais pra mês, porque ultimamente tô muito tarifado, tô trabalhando demais, então acaba ficando muito difícil tá postando vídeo pra vocês, mas eu sempre dou um jeito aí de tá postando a batalha pra vocês assistirem, e não, no meu canal não morreu ainda. E espero que eu consiga logo um PC novo pra que eu possa aí postar mais vídeos pra vocês. Lembrando que quem não... que o vídeo que tiver mais viewers, vai, vocês vão ter direito a escolher um Pokémon. E as, pra quem não viu, a Uber e a Oux, as outras duas batalhas que eu coloquei, o link delas vai estar embaixo. E a próxima batalha vai ser a Little Cup, depois dessa, que eu também vou postar. E eu tô pra fazer uma Double Battle com o Bahia, e a gente vai postar também aí na semana das batalhas, beleza? Então é isso, eu já volto a... Eu tô com o notebook do Kinho, então eu tô usando o White 2. Falei que não ia usar Black White 2, mas agora eu vou usar Black White 2. Quando der pra usar, eu uso. E é isso, então. Já volto. Ok, guys. Estou de volta. Fazer aí agora a minha parte de Never Used, como eu falei no começo do vídeo. É, mais uma batalha de semana de batalhas. Essa semana eu joguei contra Flashback e eu finalmente consegui jogar com alguém. Eu estou usando o White 2, char feminino. Não, ninguém especial, apenas peguei e falei, vou fazer um char feminino, nem salvei o jogo, só peguei o versus record dele e já era. É, essa foi uma batalha contra Flashback, no Smogon, alguém, um dos poucos que não desligaram, tal. Eu peguei e montei esse time aí com Carnivine, Wailord, Pidgeot, Tentacool, Bastiodon e Drifblim. Drifblim é muito bom, cara, eu gostei muito desse time. Whatever. E nada em especial, assim, no começo da luta eu já imaginava mesmo que ia vir aí o Electrode. Até fiquei com um pouco de medo, achando que iria dar um Sunny Day e tal. Eu comecei com o Carnivine, que era o bicho que eu tinha mais mais defensivo pra esse Electrode. Só que ele me deu um Taunt, então acabei não dando aí o Sleep Powder pra dormir, levantar o Swords Dance, né. Mas aí acabou ferrando, disse que ele deu Volt Switch. LOL, pensei que iria dar um Sunny Day ou Rain Dance, eu não sei. Geralmente os Electrodes vêm com esse tipo de moveset, mas esse acabou não vindo com esse tipo, né. E aí eu dei um Power Vip pra ver essa porcaria de Salzbug. Esse Pokémon aí, cara, pra mim ele deveria ser Rare Usage, ele é muito forte pra essa tia. E ainda tava com o Sepsiper de Ability, então, nossa, ia me ferrar. E aí ele levantou um Agility, quando eu troquei pro meu Drifblim pra aguentar o possível Horn Leech ou Return, e em seguida ele deu o Baton Pass. Óbvio que era esse set, já que tava com o Sepsiper, né. E aí ele colocou aí o Golurk, ia ser um problema, mas imaginando mesmo que ele não tinha como bater no Drifblim, eu levantei um Substitute. Eu não lembrei que Golurk tinha No Guard de Ability, senão eu tinha dado o Will Wisp nessa parte, ao invés de ter atacado com Acrobatics. Se bem que foi mais esperto da minha parte ter usado aí o Acrobatics com Flying Gen pra dar aquele boost no ataque e matar ele logo aí com o Acrobatics. Só que não matou. Em seguida eu comecei e matei. Mas Todd, por que você começou na frente dele? Um Bunden. Dobra o speed quando tem o item usado. Então eu acabei aí me beneficiando dessa build, né? Eu dei um substitute no primeiro turno pra ver se ele tinha... se ele era algum tipo de golpe especial, se ele só tinha Volt Switch, possivelmente, né? Mas ele tinha Thunderbolt, então era hora de matar logo, sacrificar. Mas eu ia levar ele junto, já que eu tava mais rápido que essa coisa. Mesmo ele sendo Electrode, bicho, um dos bichos mais rápidos do jogo, depois do Deoxys, né? Aí eu dei um Destiny Bond já pra levar ele junto comigo e morrer pro Thunderbolt. Sem segredo, só pra... levar ele. O Drifblim fez um trabalho sensacional, já que ele levou dois bichos que eu pensei que ia me dar um trabalho o time inteiro, já que o Electrode é muito rápido, então ele ia me dar trabalho. Acabou me matando. Aí ele colocou esse Mugen e o Samurote, né? E o Samurote geralmente é voltado pro modo offset defensivo. Eu coloquei Dopedick do Pica-Pau, né? Quem assiste Dopedick, a baleia rosa, que na verdade deveria ser Shine, mas ok. Aí deu um Hidden Power elétrico pra bater minha única check contra esses bichos de água. Ele me deu super power. Cara, a animação super power em Black 2 é muito chapada, velho. Paguei um pau. Enfim, ele deu super power, tirou um pouquinho mais da metade só e acabei aí mantendo, já que tava preso. Aí ele viu, né, que o Hidden Power era de planta. Eu falei que era elétrico, mas era de planta, por isso que o Sepsiper já ativou. E aí ele acabou trocando aí pro Salzbuck já pra matar aí com algum Horn Leech ou Return. Aí eu coloquei o Pidgeot.
Yeah! Pidgeot, Pokémon louco da primeira gen, droga de avião. Pokémon louco da primeira gen, coloquei ele aí pra absorver o possível Hornilith. Esse nome Skyward foi baseado no Zelda Skyward Sword, que é muito louco, por sinal. Aconselho de jogarem. E aí o Brave Bird, voltando à batalha. Nesse Gardevoir, que deu Trance aí no minha habilidade Tangled Fit. Mas acabou não fazendo muita coisa, tirou tudo isso de dano graças ao Choice Band que eu coloquei nele. Só que eu achei estranho o fato de eu ter não matado esse Gundur aí com o Brave Bird Choice Bandeado, mesmo com o Eviolite. Acabou sobrando um de HP certinho de recoio. E aí, óbvio que eu não ia deixar ele aí, ia colocar o meu Neotonator pra aguentar aí o Mash Punch, né, fazer alguma coisa e tal. Acabei fazendo esse Tentacool em homenagem àqueles, aquelas live streams que o Marquinhos coloca lá o Massacration pra tocar. Então acabei colocando e fez em homenagem. E aí ele trocou aí pro Samurott, eu logicamente joguei um layer de Toxic Spikes, deu um Giga Drain, fiquei até com medo de ficar usando Giga Drain, já que ele tinha aí o Sauce Buck, podia absorver aí de novo o bônus, né? Só que aí ele ficou usando Hydro Pump, LOL, Hydro Pump, bicho é super defensivo especialmente, e ainda tem Eviolite, o cara ficou usando Hydro Pump. Amigão, se eu fosse só você, eu já corro logo, não deixa esse bicho na frente não. Enfim, aí ele deu o segundo Hydro Pump, Miss. Não foi pra mim, não foi de vantajoso esse Missage, já que LOL obviamente não ia fazer muita coisa e nem ia me arranhar e tal. Eu recuperei o HP com o Giga Drain e aí ele tenta o Hydro Pump agora com Torrent ativada, mas mesmo assim não ia dar aquele dano fodido nem nada, então pra mim ia ser inefetivo do mesmo jeito. E aí ele acabou mantendo aí o Samurott pra morrer. Um Pokémon que eu acho muito legal, o Samurott, pra Neverused. Uma pena que esse cara não soube usar, mas eu depois, quem sabe, mais pra frente faço vídeos com ele. E aí ele jogou o Gardevoir, obviamente, pra matar com Psyche. Foi o que eu pensei, então óbvio não ia deixar. Mesmo sendo Tentacool, né? Com Clear Buddy, que é a habilidade dele. Mas eu não ia deixar, então eu pensei, ah, vamos colocar aí o Eld, colocar um Bastiodon, mesmo que eu entre num Focus Blast ou no Psyche, não tem problema. É Gardevoir. E aí eu imaginei um possível. Fiquei com um pouco de medo, na verdade, ele dá um Protect. Falei, ah, vai dar um Protect, ou ele vai trocar pra alguém pra resistir. Imaginando mesmo que ele ia trocar pra alguém, eu peguei e usei Roar, né? Pra garantir aí que ele não recuperasse o HP dele com o Wish que ele usou. E graças a Deus veio um Pokémon que eu queria que viesse, que era esse Salzburg aí com HP full. Que aí não ia recuperar o HP dele perdido. E aí deu Hornilith, óbvio que não ia fazer nada, porque esse bicho é um dos bichos mais defensivos do jogo, tem 410 de defesa, isso porque nem é da Natura que beneficia, e 300 e pouco de Special Death. É uma pena que o tipo dele é horrível, o tipo dele é duas fraquezas para lutador e acaba sendo muito horrível. Se tivesse Jump Kick eu tinha perdido, né? Então acaba sendo muito horrível. E aí vendo que ele tinha aí o Gundur, eu prediquei mesmo que ele fosse trocar e joguei um Stealth Rock pra garantir aí que o Gardevoir entrasse e tomasse aquele dano suficiente pra morrer pro Poison no próximo turno. E obviamente que ele acabou trocando aí, ou melhor, eu acabei trocando aí pro Pidgeot pra sacrifício, né, com um de HP, cara, acabou morrendo aí pro Drain Punch, que acabou não fazendo diferença alguma, tomou um critical com um de HP, lixo. E eu joguei aí de novo a Baleia Rosa, mas eu joguei ela pra, só pra chamar a atenção do Mash Punch, porque eu não ia querer que ele desse o Drain Punch, e obviamente queria que ele desse o Mash Punch, vendo que eu sou Scarf, com aquele bicho, e eu coloquei o Carnivine pra aguentar aí o Mash Punch, que eu pensei que ia tomar mó dano por causa da Guts, mas acabou não tomando dano nenhum, acabou vivendo ainda. E o último dele era esse Salzbuck aí que já estava condenado, que tentou usar o Mega Horn em mim, mas acabou morrendo. Na verdade, não era o último, creio eu que tenha mais um. É o último, é o Gardevoir, que tá morto. Acabou errando aí o Mega Horn e acabou tomando um Return, pra dizer que o Cacturn matou alguém. Cacturn, nossa, não, onde que eu tirei isso? Carnivine matou alguém, né? E é o último dele, finalmente, o Gardevoir, que já estava morto, e ele fugiu, por isso que ficou essa coisa horrível, assim, que acabou do nada, que acaba estragando um pouco os vídeos, é quando o cara foge. Enfim, Good Game Senhor Flashback, eu lembro aquelas músicas dos anos 90. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, essa foi a Never Used da Semana das Batalhas, que está mais pra mês, que daqui a pouco vai chegar em anos. E é isso, então não deixe de dar joinha se vocês gostaram do vídeo, joinha se vocês não gostaram, negativem, mas não importa. E como em todo vídeo eu coloco no final dois vídeos aí mostrando, nesse vídeo eu acabei não colocando porque eu estou sem ideia, porque eu só narrei o vídeo, mas enfim,
nos próximos eu coloco quando acabar a semana das batalhas. E é isso então. Um abraço a todos. E até o próximo vídeo que ainda sai hoje, hein? Falou!